Portugal e de Sebastião Guimarães para estar a isso. The best thing to do or not to do. Gustavo is kind of scared now because of the slides. First comment in English. I just left as well a huge group, the biggest company in the world, Shell Group. And I've been speaking English in the last 15 years of my life. And my message is clearly to Portuguese people, and therefore I will speak in Portuguese, okay? So, eu fui um empresário, um empreendedor toda a minha vida. Claro que nos primeiros anos, até aos 15 anos, fui para os meus pais. Depois passei a ser para companhias, comecei a trabalhar muito novo. E ultimamente, recentemente, decidi trabalhar por mim próprio e fazer uma empresa. O que eu venho aqui fazer é dar um testemunho, mas dar também uma visão daquilo que eu vejo ao chegar depois de 15 anos a Portugal e como é que eu vejo as coisas e o que é que eu acho que todos nós devíamos fazer na nossa cidadania. Então, vou começar por dizer o seguinte: fazer ou não fazer, se não fizermos nada, tudo fica na mesma, diria lá a Palisa. E, portanto, como as coisas não estão bem, de facto, e vocês são, vêm todos os dias e se entrar pela vossa casa, não fazer não é uma opção, obviamente, que é fazer. O testemunho da minha vida é esse. Eu comecei, obviamente, a estudar, ainda a estudar, comecei a ser jornalista, depois tirei mestrado, ao mesmo tempo que já trabalhava, era chefe de gabinete de um presidente do Conselho Nacional do Plano, depois já era diretor da Galp, que na altura era a maior empresa do país, e mais de tantas, antes dos 30 anos, já era diretor também da Shell e fui convidado para ir para o estrangeiro, com 30 anos. Dos 15 anos que tive no estrangeiro, vivi no Brasil, na China, quem é que em 1995 queria ir para a China? Ninguém. Eu fui para o Brasil, comprei empresas, obviamente, para o meu grupo, transformei-as, fiz uma série de coisas. E o meu testemunho é que, de facto, quem quer fazer, consegue fazer. Sai da sua zona de conforto e faz o que tem feito. Ao chegar a Portugal, porque é que eu chego a Portugal? Vi que havia imensas oportunidades nesta crise que existe no mundo. E, portanto, acho que é o momento ideal para um empreendedor, um empresário como eu, dar esse salto e comprar empresas. Comprei umas empresas em Portugal, estou a gerir essas empresas com a minha equipa, queremos desenvolvê-las. Mas não foi para isso que eu vim aqui falar sobre isso. Eu vim para vos dizer que, ao mesmo tempo, olhar para Portugal como o meu país, como o país onde eu quero viver e quero que os meus filhos vivam, independentemente dos filhos serem do mundo, assim como eu fui do mundo, este é o nosso país. Vejo um país cheio de oportunidades, cheio de coisas maravilhosas, com audiências como esta, com oradores como este que temos visto aqui, gente fabulosa, mas, por outro lado, vejo uma inconsistência enorme em termos de liderança. E há, de facto, algumas questões que eu queria falar sobre a visão, sobre os princípios e valores e sobre também as pessoas. É inacreditável como é que nós, fazendo o paralelo entre empresas e o país, como é que nós aceitamos que estas coisas nos aconteçam a nós próprios como portugueses. Por exemplo, começando pela visão. A visão que temos hoje em dia quase não chega a ser uma visão, é um sonho escuro. It's a nightmare. É, vem o FMI ou não vem o FMI? Esta questão do curto prazo versus do longo prazo é uma questão que se põe também nas empresas, mas não há dúvida nenhuma que para apaixonar pessoas como vocês, como todos nós, temos que ter uma visão para este país, uma visão diferente desta que temos aqui. Sugiro eu uma visão onde todos nós sejamos felizes a trabalhar aqui, onde o nosso ambiente, onde a construção, aquilo que nós fazemos seja agradável e o país mais belo, onde as empresas tenham um ambiente competitivo de negócios, onde nós, de facto, tenhamos uma possibilidade de crescer como empresários. Porque, por muito nós, empreendedores que sejam, se o ambiente não estiver bem, nós não vamos conseguir suceder. Em relação aos valores e princípios, eu trabalhei em muitas organizações, a primeira coisa que nós fazíamos era sempre os valores e princípios. Os empresários que estão aqui sabem perfeitamente disso. Se tivermos alguém a roubar na nossa empresa, a empresa vai à falência imediatamente. É o caso. E, portanto, como é que nós não exigimos que, acima de tudo, a primeira coisa que se fala, nem sequer essa pessoa é esquerda, vermelha, amarela, laranja, direita ou do centro, ou seja, do que for, é quais são, de facto, os princípios e os valores, o que é que as pessoas valorizam, o que é que as pessoas fazem. E, obviamente, que a honestidade, a integridade, o respeito pelas pessoas, a justiça. Qual é a justiça que há quando os jovens
têm todas as legislações, todas as oportunidades diferentes das gerações mais, mais velhas. As gerações mais velhas têm tudo, as gerações mais novas têm que conseguir tudo, mas nada lhes é dado. Isto não é justo. Então temos que mudar, de facto, os princípios e os valores que temos nesta sociedade. Quando eu fui educado, era Deus, pátria e família. Não estou a sugerir que seja essa necessariamente a lista de valores. Mas hoje é adeus à pátria e adeus à família. Não pode ser, não é? O treino que existe em Portugal, portanto, esta questão de os jovens vão lá para fora, não é isso que nós queremos, obviamente, que é ótimo ir lá para fora, mas nós queremos que as pessoas fiquem cá, e esse é o meu testemunho, voltei, estou aqui. É preciso ajudar a Portugal. Agora, em relação às pessoas, eu vou fazer um seguinte paralelo. Nós estamos na imensa de ter uma mudança de pessoas. Vocês já imaginam uma organização, qualquer que seja ela qual for, uma empresa que não tenha um departamento de recursos humanos que escolha as melhores pessoas pela sua experiência, pelo seu currículo? Nós, sim, para nossos líderes, escolhemos pessoas sem saber o currículo dela, ou às vezes péssimos currículos. Não vamos mais aceitar isso. Então deixo-vos aqui três mensagens, pessoas, valores e visão, para que nós possamos todos juntos tentar mudar isso.